Olá, sejam bem-vindos. Vamos estar nos próximos minutos à conversa com Dom António Marto, ele que é o Bispo da Diocese de Leiria Fátima. O objetivo é conhecermos um pouco quem é o nosso Bispo, como é que foi a sua infância, de onde é que vem, como é que chegou e o que é que pretende. Para esta Diocese de Leiria Fátima. Então, Dom António Marto uh, nasceu a 5 de maio de 1947 em Tronco, no Conselho de Chaves. Portanto, temos aqui um transmontano. É filho de Serafim Augusto Marto e também de Maria da Purificação Correia dos Santos. Estudou nos seminários de Vila Real e do Porto, uh, sendo ordenado padre em Roma já no ano de 1978. Como presbítero da Diocese de Vila Real. Depois estudou Teologia Sistemática Pontifícia na Universidade Gregoriana de Roma entre 1970 e 1977, onde fez também o seu doutoramento com a tese A Esperança Cristã e Futuro do Homem: Doutrina e Escatológica do Concílio Vaticano II. De 1977 até 2000, trabalhou na formação de candidatos ao sacerdócio no Seminário Maior do Porto, como formador e prefeito de estudos. A 10 de novembro de 2000, é então nomeado bispo, tendo escolhido o seguinte lema episcopal. Servidores da vossa alegria. Foi bispo auxiliar de Braga de 2001 a 2004 e bispo de Viseu desde então até 22 de abril de 2006, data em que recebeu então nova nomeação para bispo desta diocese de Leiria Fátima e entrou logo no dia 25 de junho do mesmo ano, ou seja, de 2006, desde abril de 2014 que é vice-presidente também da Conferência Episcopal Portuguesa. E então vamos estar à conversa com o Dom António Marto, perceber aqui um transmontano, nasceu, cresceu de facto numa aldeia lá de Chaves, pequenina, recôndita. Como é que recorda a sua infância, Dom António? Eu nasci há 70 anos uh, num mundo muito diferente daquele em que hoje nascemos e crescemos. Às vezes, no encontro com os Crismandos, uh, faço-lhes esta, esta comparação, uh, olhando para o mundo em que eu nasci e cresci e para o mundo em que vocês nascem e crescem. Tenho a sensação que vindo de um planeta, para um novo planeta. Basta dizer que na altura não havia televisão, e abrem imediatamente a boca, com um grande espanto. Uh, nem havia televisão a cores. primeira vez que vi televisão tinha 15 anos, andava a estudar no seminário. Nem havia computadores, nem telemóveis. Portanto, era um mundo de há 70 anos, era o um mundo predominantemente, a aldeia era totalmente rural, em que o ritmo da vida era marcado pelo trabalho na terra e pelo som do campanário da igreja. Venho de uma família muito simples, muito humilde. O meu pai era guarda fiscal, a minha mãe era professora primária e a nossa infância era Uh, em casa dentro de, dentro de casa junto da família e na rua uh, onde a gente se encontrava vinha para brincar e na escola onde se, uh, uh, onde nós encontrávamos todos todos os alunos da das, das quatro classes tanto foi uma infância muito serena sem grandes perturbações uh, com aconchego próprio da família do pai da mãe da minha irmã da minha avó que eu recordo uh, cheio de ternura também uh, depois eu gostava muito de andar na escola e dos colegas uh, já era devoto porque ao domingo toda a gente aldeia ia à missa à missa era uma festa, era a festa do encontro, não só do encontro com Deus, mas do encontro de toda a gente no adro da igreja e depois no fim da, da missa. Portanto, foi assim uma infância, como disse, serena, alegre, feliz, na família, na igreja e na escola. E no convívio da aldeia, onde toda a gente se conhecia e se estimava. Esse momento em que viu a televisão pela primeira vez até ficou marcado com uma história que mete futebol, Benfica, Manchester, Sim. não é? é? A primeira vez então que eu vi a televisão, tinha 15 anos, andava naquele que hoje se chama o nono ano, antigamente quinto ano, do liceu. Íamos a passeio, num grupo de seminaristas. E passamos junto a casa de eletrodomésticos que tinha na montra uma televisão, a preto e branco, naturalmente, estava a dar o jogo o Benfica-Manchester. E nós parámos todos, quase é que uma boa, olhar para o Palácio pela primeira vez. Isso fica de facto inesquecível, porque é, estivemos para um quarto de hora, certamente, a ver, porque podíamos ocupar a rua. Mas foi a primeira vez, foi uma marca inesquecível. Foi. Em termos da, da infância, o António tinha mais irmãos e nem era o mais velho, mas para o pai foi importante ter nascido, porque assim já tinha um homem com quem conversar, não era? Sim, portanto, éramos quatro irmãos, eu fui o último a chegar, os dois primeiros morreram, enfim, vítimas daquela mortalidade infantil que existia antigamente com muita frequência porque não havia serviço nacional de saúde na existência como há hoje, sobretudo nas aldeias, e depois dizia meu pai, contava-me, sem ser esperado, cheguei eu, e ele dizia, mas ainda bem que vieste, porque assim tenho um homem com quem conversar sobre problemas da política e da região, o meu pai gostava muito de conversar sobre esses problemas. Há pouco dizia que gostava muito de, de estudar e, nessa altura, tínhamos uma pedagogia, entre aspas, da cana da Índia, não é? Que as professoras tinham lá sempre ao pé delas na secretária. Essa pedagogia chegou alguma vez até a si ou não, D. António Mário? Uma criança da aldeia, era bastante rebelde, assim, no, no modo de ser, não é? E, portanto, também apanhei com os outros, se é, posso dizer, pois havia a Vara, era a psicologia da Vara, a educação da Vara, por qualquer coisa, por que a gente uh, quebrasse o silêncio ou fizesse alguma coisa mal feita, apanhava com a Vara. Mas não me deixou traumas, não? confesso que, embora não seja adepto dessa pedagogia, não fiquei com traumas. Consegui superar tudo isso. Ali por volta dos 10 anos decidiu que queria entrar no seminário, mas guardou só para si e não contou nada em casa, não foi? Sim, portanto, eu era muito amigo do pároco e o pároco também era muito meu amigo, éramos vizinhos e, e via nele uma figura de referência, sobretudo até porque. Uh, pelo seu contacto com toda a gente, uh, uh, ele era um homem para toda a gente, isso é atraía-me. Uh, foi aqui, digamos assim, aquela primeira semente da vocação, quando a gente depois chega adulto, uh, olha para trás e, e descobre onde foi, onde tudo começou. Uh, mas era o meu segredo, quer dizer, eu não ousava dizê-lo a ninguém, nem sequer à família. Quando depois fiz a quarta classe, meu pai uh, abordou e disse: Bom, tu agora vais estudar, então vais fazer o exame de admissão ao Liceu vais para o Liceu. E, e aí, naturalmente, tive de descobrir o segredo ao meu pai uh, que queria ir para o seminário. Foi uma surpresa para o meu pai. E ele depois contou-me que consultou os teus amigos se me havia de deixar ir para o seminário ou não. E eles disseram: deixei ir o rapaz. Ele, depois, quando for crescido, decidirá livremente. Mas pôs uma condição: deixes-te para o seminário se fizeres o exame de admissão ao liceu, para ter sempre uma porta aberta, sair do seminário, poder ingressar imediatamente no liceu. E entendemos perfeitamente. Eu cumpri a condição que meu pai me colocou e fiz o exame de admissão ao liceu com êxito também. Mas depois fiquei no seminário. E fez o seu percurso de fé até ao fim, mas pelo caminho ficaram muitos uh, colegas de seminário, porque eram 64 e só terminaram dois, não foi? Sim, foi verdade, é verdade. Pronto, o seminário naquela altura era a escola mais acessível para quem não tinha grandes posses. E diríamos hoje que o seminário formou a elite popular. Portanto, educou aqueles uh, meninos, adolescentes e jovens que de outra moda não teriam tido possibilidade de educação, portanto as famílias mandavam muitas vezes os filhos para o seminário, não era com a intenção de ser padre, era para estudar e depois eles decidiriam. E em termos de percentagem não fica nada, não fica atrás do que acontece hoje. Hoje não temos praticamente seminários menores porque a escola democratizou-se, o ensino democratizou-se, está junto, está perto de todas as famílias, praticamente, mas a percentagem, como vimos, entramos 64, e ordenamos, enfim, ordenámos-nos dois, quer dizer que nem 10%, chegou nem 5%, chegou. Enfim, era natural, a gente via sair amigos... Porque se faziam boas relações de amizade naquele tempo, não havia televisão, como eu disse, nem havia grandes distrações enfim, mediáticas, mas a gente apostava muito depois nos no, no jogos não? vários jogos era basquetebol, voleibol, andebol futebol, enfim, tudo isso e no, e no teatro. Que, e, e no canto tínhamos o, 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 o coro do seminário Que ia depois para várias cidades da diocese em exibição Tudo isso dava dava ânimo à gente também E ajudava a desenvolver os nossos dons Quando ordenado padre, o pai disse-lhe uma frase que eu vou citar Meu filho, agora és padre, só te peço uma coisa que não te suba o poder à cabeça e trata bem sempre os pobres e humildes. E esta frase marcou o seu percurso de vida, do António? Ah, tanto marcou que eu nunca, nunca esqueci, fixei ele. O pai era um homem simples, só tinha a quarta classe antigamente, mas já era um sábio, tinha a sabedoria da vida, dos valores da vida, sabia descobrir aquilo que. que que estava muitas vezes oculto e talvez porque também veio de famílias pobres, não é e humildes, ele teve teve essa teve essa confidência digamos assim como ele dizes, assim, meu filho tu agora és padre e pronto porque ele inicialmente não não não, não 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 aceitava assim muito bem não era do gosto dele que eu fosse padre Uh, embora respeitasse a liberdade da decisão do filho depois. Mas então é disse-me essa frase que eu nunca mais esqueci. Meu filho, tu agora és padre, só te peço uma coisa que não te suba o poder à cabeça. Uh, e trata sempre bem os humildes e os pobres. Isso eu nunca esqueci, nem posso esquecer até ao fim da vida. Estamos uh, com... Um bispo, no fundo, transmontano, origens transmontanas. Não deixa de ser curioso, entrada nesta diocese em 2006 e tantos anos depois, o Dom António Marto tem algo que o caracteriza, além desta proximidade que vai sempre marcando com os seus diocesanos, é também a sua pronúncia, que muitas vezes sei que é motivo de, de conversa nas suas visitas, até pastorais. Um, isto é, no fundo. A marca de que as raízes ficaram bem profundas dentro de si? Eu já nem sei se, se a pronúncia é tipicamente transmontana, porque eu vivi sete anos na Itália, apanhei também o acento da, da língua italiana, passei muito tempo também na Alemanha e, de algum modo, também fui marcado pelo, pelo, pelo ritmo e pelo acento da língua alemã. Olha, deve ser uma mistura disto tudo, <laughs> embora, não, não. como eu vejo e observo outros que não são transmontanos, também sei distinguir um que, um, um, a simples pronúncia, um que seja de Lisboa, como sei distinguir também um que é do Porto ou de Lamego, quer dizer, cada região deixa alguma marca na, naquele, nos seus naturais. Uh, falou aí da Alemanha e tinha um gosto especial pela língua alemã. Durante dez anos, julgo eu, oh, e do, dois, dois meses em cada ano, consecutivamente, foi passar férias à Alemanha só para aperfeiçoar o seu alemão. Sim, porque na, foi na altura em que cheguei a Roma, depois já ia com a intenção de fazer doutoramento em, uh, em teologia e era obrigatório saber alemão para fazer doutoramento em teologia porque os grandes teólogos daquela altura eram uh, de língua alemã entre os quais era o, o teólogo Ratzinger hoje Papa Emerito 26 e por conseguinte eu tinha que aprender alemão e não queria aprender alemão só para ler queria também para conversar e a melhor maneira de, de, de aprender é dentro da, da, da própria no próprio país e tendo de exercitar a língua todos os dias, ainda me recordo que a primeira vez eu comecei o alemão a estudar no Goethe Institut, no Instituto Alemão, uh, mas depois quando cheguei à Alemanha, uh, o começar a falar era difícil e às vezes andava com um pequenino dicionário de bolso para, na conversa, ter um recurso para saber o significado de uma palavra, etc. Mas foi assim quer dizer sobretudo ia substituir padres alemães que iam para férias tinha tomava conta da paróquia é claro que havia muito menos trabalho mas tinha de presidir um casamento um funeral um batismo um celebrar a eucaristia fazer uma pequena homilia ao domingo escrevia depois pedia então enfim alguém lá da paróquia para fazer a correção e foi a professora primária ainda me recordo disso que me fazia a correção do que escrevia e depois mandava-me ler e fazia-me a correção da pronúncia. Foi assim que eu aprendi <laughs> Em termos da vinda para esta diocese, tinha chegado muito, há muito pouco tempo a outra. Como é que recebeu esta notícia de que, António, agora terá que ser diocese Leiria Fátima? Mas foi uma surpresa, quer dizer, eu tinha estado três anos da auxiliar de Braga, depois... Tinha morrido o Bispo de Viseu e fui nomeado Bispo de Viseu. E quando lá cheguei pensei que seria ali que ficava. E passado um ano e meio já me estava a bater à porta para mudar para aqui. Uh, recordo o dia em que fui chamado à noncetura, foi dia 25 de janeiro, dia de São Paulo. O Núncio uh, perguntou-me: sabe o que vem, adivinha o que vem? <laughs> eu respondi-lhe: seu Núncio. Todo o país sabe, porque os jornais falavam, porque como é que eu não havia de saber? E, enfim, e comecei por dizer: sei que não, disse assim: olha, isto não se faz, então estou há um ano e meio em Leiria, em Viseu, e agora já mudar de diocese. E retorqui-se assim: mas os bispos não são inamovíveis. Eu concordei com o princípio. Se eu concordo com o princípio. Se eu preciso ir para a África, vou para a África. Mas o que não se faz é uma diocese que teve um bispo doente durante uns anos. Agora cheguei, o primeiro ano foi para conhecer, o segundo era para lançar um programa pastoral e de repente tira-se o bispo. Quer era uma ferida para os diocesanos. Não é que eu não aceito. Sem uma audiência com o Papa, ele deu uma gargalhada, mas depois disse: se não tem razão, escreva, só que não peça audiência, escreva uh, ao Santo Padre e depois vê-se. Eu... Escrevi? Escrevi, escrevi duas páginas expor as minhas razões, uh, mas naturalmente depois a gente termina sempre, se o Santo Padre entender que devo ser, eu obedeço, não é? E depois passou um mês sem qualquer resposta, iludí-me que andariam já a procurar outro candidato e passado mais 15 dias eu recebo um telefonema da Roma, do do Cardeal da Congregação dos Bispos a dizer, bom, eh, assim, estivemos a ler, eu, disse ele, eu e o Santo Padre estivemos a ler a sua carta, mas o Santo Padre quer que seja o Senhor, por causa de ser eh, eh, formado em Teologia para Fátima, etc. Pronto, e assim, digo ao Santo Padre que eu obedeço. <laughs> e lá veio para... E e <laughs> para a Leiria. Sentiu-se bem acolhido quando chegou, D. António? Muito, muito bem acolhido, tanto em Leiria como em Fátima, porque são duas coisas diferentes, são duas realidades diferentes, cada qual, mas bem acolhido sempre. Eu depois comecei logo por, no ano seguinte por fazer a visita pastoral, que é a primeira coisa que a gente deve fazer para conhecer de perto o povo, como diz o Papa Francisco a adquirir o cheiro, o odor uh, das ovelhas, quer dizer, conhecer bem a vida do povo, conhecer as pessoas, as terras, as situações, uh, tudo isso, e isso já foi, uh, digamos, uh, o primeiro grande acolhimento com que fui recebido pelo povo de Deus aqui, da diocese. Vir para esta diocese, Leiria Fátima, tendo Fátima o peso que tem, uh, sentiu que tinha que conhecer ainda melhor toda a história de Fátima, ou teve que ler mais Quero do que uma dizer, vez as quando memórias. Quando vim para Fátima, já conhecia a mensagem, já tinha estudado a mensagem. Talvez por isso é que o meu nome terá sido indicado, porque pronto, eu já disse isso várias vezes na imprensa, sobretudo durante o centenário, eu sou um convertido a Fátima. Inicialmente, como todo o português, a gente ouve falar de Fátima enquanto é criança, e, enfim, através da história dos pastorinhos, chega-se mensagem, mas depois chega-se adolescência, chega-se à juventude, uh, há coisas que a gente não compreende e põe de lado, e, enfim, era um, de algum modo era um cético em relação a Fátima. Pelo menos não me despertava interesse nenhum. Entendia que seria coisa para criança. Depois, quando se celebrou os 80 anos das aparições de Fátima aqui, fui convidado para fazer uma conferência sobre a Eucaristia na mensagem de Fátima. E pela primeira vez eu aceitei o convite, pela primeira vez tive de ler as memórias da irmã Lúcia, e foi uma surpresa, uma nova surpresa para mim, porque verifiquei que, se tratava de algo muito mais importante do que o que eu imaginava, porque se refere aos problemas mais dramáticos da história da, da humanidade do século XX, que atravessou todo o século XX, desde, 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 compreendendo as duas grandes guerras mundiais, as vítimas, os milhões de vítimas inocentes que isso comportou, as perseguições à Igreja, os mártires da Igreja, tudo isso está na mensagem, isso é. Algo de inédito que acontecia pela primeira vez, por exemplo, as duas grandes guerras mundiais, era a primeira vez que acontecia na história. E então, depois tive de ler uh, uh, mais duas vezes, porque, como assim, li três vezes as memórias da Irmã Lúcia para encontrar as chaves de compreensão de toda a mensagem, uh, para adquirir uma visão global. Uh, onde cada coisa tivesse o seu lugar próprio e se encontrasse um fio condutor de tudo. E escrevi nessa altura, então, um artigo que se intitulava Fátima, uh, Fátima Memória e Profecia, creio eu, é assim. Uh, profecia e Escatologia, exatamente. Profecia e Escatologia. E deve ter sido esse artigo, enfim, eu sei que chegou a Roma, depois disseram-me. É, e que talvez tenha tenha estado na base da minha indicação para a de Fátima. Portanto, depois, uh, naturalmente, eh, durante todo este ano, sobretudo com esta preparação de centenário, aprofundei muitos aspectos que não tinha aprofundado, e, e com gosto, uh, enfim, até ao encerramento do, santuário, do centenário no dia 13 de, de outubro passado, uh, onde procurei, enfim. Oferecer também assim, aos, aos peregrinos, em forma de humilha, naturalmente, não em forma de conferência, mas de humilha, os pontos-chave da, da mensagem. E neste percurso acompanhou também dois Papas, Bento XVI, Papa Imérito, aliás, que lança o desafio precisamente para estas comemorações do centenário, e depois, agora, o Papa Francisco. Como é que foi esta convivência? Ah, pois também foram outras surpresas, que eu, quando cheguei nem imaginava que isso iria acontecer, pois foi uma graça, foi de facto uma graça, um dom, poder aqui em tão pouco tempo receber dois Papas, uh, cada qual uh, diferente, porque não há duas pessoas iguais e por conseguinte, também não há dois Papas iguais, mas cada um com as suas características. O Papa Bento XVI, como um grande teólogo de Fátima, foi aquele que escreveu o melhor comentário teológico acerca de Fátima e do chamado segredo de Fátima. E, portanto, conhecia bem e a fundo uh, a mensagem de Fátima. E veio num momento difícil para a Igreja, uh, num momento, enfim... Uh, foi no ano sacerdotal, se bem me recordo, enfim, certos escândalos que vieram lá de cima. E ele veio consagrar exatamente a igreja e os sacerdotes à Nossa Senhora de Fátima e dizem, enfim, os historiadores e estudiosos que marcou uma viragem no pontificado dela. Uh, da minha parte, foi uma, uma alegria voltar a encontrar aquele que tinha sido o meu mestre em Roma, de quem eu tinha sido aluno. Uh, Parecia, às vezes, as pessoas tinham uma imagem... Uh, distorcida dele, dada às vezes pelos meios da comunicação social, mas ele era um homem muito simples, muito afável, de uma delicadeza, uma delicadeza extrema a falar com as pessoas, de uma humildade encantadora, que depois se revelou no gesto também que fez quando foi da resignação, que mostrou a humildade de quem não está agarrado ao poder, mostrou a lucidez de quem vê longe e a coragem de quem toma uma decisão única quase na história. Da igreja e nesta visita pastoral do Papa Francisco como é que fez a leitura daquele temos mãe reforçado três vezes sem o Papa Francisco eh, primeira coisa foi que foi uma decisão de, dele própria em vir a Fátima com o peregrino só enquanto os outros papas vieram também em visita de Estado ele quis marcar a sua viagem aqui, como um peregrino, no meio dos peregrinos. Não? Aquele peregrino de que fala o São João Paulo II com a Fátima, com o terço na mão, o nome de Maria nos lábios e o canto da Misericórdia no coração. É, é, é uma característica muito bela do peregrino de Fátima. E, e por isso ele veio, com, veio assim, veio exatamente assim, peregrino na esperança e na paz, trouxe uma mensagem de esperança e de paz, e ela é um devoto muito terno de Nossa Senhora. Basta ver sempre que realiza uma viagem aos países, aos, países aos vários países do mundo, vai sempre à Basílica de Santa Maria Maior a fazer a invocação da proteção de Nossa Senhora, e no regresso vai por um ramo e portanto tem muito sentido uh, da ternura e, e da maternidade da Nossa Senhora como Mãe de Jesus e Mãe da Igreja. E por isso ele acentuou -o e encontrou eco no coração dos peregrinos que lhe imediatamente o aplaudiram também. As milhares de pessoas e de fiéis que estiveram em Fátima sentiram que Papa Francisco gostou de ser peregrino na Calvadeiria, recentemente esteve com ele em Roma, até num jeito de agradecimento também desta viagem. Como é que foi esse encontro? Ah, então, nunca encontrei um Papa tão informal, tão afetuoso, uh, que nos acolheu fraternalmente. Eu ia com Algum receio, como é que eu havia de cumprimentar, e mal atravessei a porta, ele veio ao encontro de braços abertos, deu-me um grande abraço, um abraço afetuoso, como se fôssemos velhos amigos, claro. e depois, enfim, expressou de facto que veio muito contente de Fátima, e que foi uma bênção para ele e para a igreja. E depois quis saber também da vida do santuário, isso tudo, os peregrinos. E, portanto, são audiências breves de 15 minutos, mas deu para trocar estas impressões. Em termos deste centenário, do António, que balanço fica? O balanço é a primeira coisa, é, tanto um centenário. Uh, foi comemorado de uma maneira única e diferente, porque normalmente quando se comemoram estas datas, cinquentenário, centenário, às vezes reduz-se uh, a um ano só. E nós aceitamos aquele desafio do Papa Bento XVI, que não me lia, quando disse, dentro de sete anos voltareis aqui para celebrar o centenário. E, naquele momento tive uma inspiração, que depois comuniquei imediatamente ao reitor, de... Uh, começar a celebrar o centenário, nestes sete anos que faltava, um fazer um septenário de uh, comemoração e celebração. E isso deu oportunidade, uh, em cada ano, uh, revisitar e atualizar uh, cada mensagem de, do Anjo e da Nossa Senhora uh, em, cada, em cada aparição. Uh, portanto foi para uma redescoberta da riqueza, da beleza da atualidade da mensagem permitiu uma visão global uh, harmoniosa de toda a mensagem uh, uma mudança de registro na maneira de olhar para a mensagem, quer dizer uma passagem uh, de quem olha para a mensagem só a partir de devoções sentimentais, avulsas, uh, descontestadas, ou então de, da curiosidade mórbida, porventura, acerca dos segredos e dos detalhes dos segredos, para ir ao coração da mensagem. Já. E vê-la depois no seu todo, e na sua totalidade. E, e depois também bom, o aspecto, enfim, da dimensão eclesial de Fátima. Fátima não é só de Portugal. Uh, é da Igreja inteira e é do mundo inteiro. E isso, o centenário veio pô-lo em evidência. Uh, neste momento, vamos em 9 milhões de peregrinos, deste ano, peregrinos de todas as, todos os países do mundo, praticamente, ou de quase todos, uh, países do mundo. Quando esteve aí na, na, uh, no 12 e 13 de maio, eram peregrinos de 55 países do mundo. E, sobretudo, da Ásia. A grande novidade foi o aumento exponencial do, do número de, de grupos de peregrinos da Ásia, nomeadamente da Coreia do Sul, do Vietnã, das Filipinas e da China. Da Índia, também da Índia, tem uma parte católica, a região de Kerala. E, e da China. Era uma coisa raríssima ver aqui grupos de um grupo chinês. Este ano, praticamente continuamente. De tal maneira que mesmo a mim mesmo me tocou e disse bom é hora de, abri de abrir Fátima para a Ásia que vai ser o continente do futuro é? pelo menos do ponto de vista económico financeiro e não sei se mesmo cultural porque a Ásia tem uma tradição uh, religiosa e mística muito grande uh, e que vai vir preencher o vazio uh, que se sente no Ocidente é? e, e com este intercâmbio pode acontecer que a Ásia seja também um laboratório de cultura e, de, e de, de, de fé de espiritualidade para o Ocidente. Então resolvi no próximo ano trazer dois bispos da Ásia para presidir as grandes celebrações de maio e de outubro. Para maio virá um bispo chinês, o único bispo chinês que existe é o cardeal de Hong Kong. Eh, Dirigi-lhe o convite por mail, ele aceitou, e depois, entretanto, recebi um mail eh, do Bispo de Hiroshima, escrito em italiano, naturalmente, eh, de Hiroshima, no Japão, a pedir as eh, relíquias dos pastorinhos canonizados. E depois falava, enfim, da relação de Hiroshima, da, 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 da guerra, da Segunda Grande Guerra, do bombardeamento de Hiroshima. O que a mim me fez, uh, proporcionou fazer a ligação entre Hiroshima e a Mensagem de Fátima. E, na resposta, uh, disse-lhe que tinha todo o gosto em convidá-lo a presidir a, uma, a peregrinação de outubro de 2018. Dada esta ligação de Hiroshima com a Mensagem de Fátima, ele também aceitou. E dizendo que trariam a peregrinação da sua diocese a Vátima. Por conseguinte, para o ano, nas duas grandes peregrinações temos dois bispos asiáticos. Confirmando assim que Fátima, Fátima é do mundo. Não, já abrou o mundo. <laughs> em termos de centenários, encerra um para. Começar um outro que tem que ver precisamente com a restauração da Diocese de Leiria Fátima, eh, escreve uma carta pastoral que intitula De Alegria de Ser Igreja em eh, Missão. Que alegria é esta do António Marta? Portanto, um centenário é sempre uma data memorável, não é? para Que não pode ser esquecida, tem de ser eh, evocada no ponto de vista histórico, porque. Para conhecermos a nossa própria história, o que recebemos e herdamos daqueles que nos precederam, o testemunho que nos deixaram, o testemunho de fé, de humanidade que nos deixaram. E dar ação de graças a Deus por tudo isto, porque a Igreja não é uma abstração. Não é uma abstração não é uma sucursal de uma multinacional uh, religiosa, não é. A Igreja de Jesus existe nos lugares onde a vida nos torna próximos uns dos outros. É aqui que tecemos as nossas relações de fé, de, de, de esperança, de amor. É aqui que celebramos a mesma fé. Uh, e, portanto, formamos a Igreja como um corpo um, unido, e, ao mesmo tempo, testemunhante. Por tudo isso, então, a gente propôs três objetivos. O primeiro foi, portanto, fazer memória da história, uma memória agradecida também, e uma memória de futuro, que nos projete para o futuro, não com a nostalgia do passado. Depois, avivar a consciência da Igreja Diocesana, é? porque muitas vezes uh, nós temos a tentação de dar valor só à comunidade mais próxima, não é? é a nossa paróquia, é o nosso movimento, é a nossa congregação, é o nosso grupo, e esquecemos que pertencemos a uma Igreja maior, que é a Diocesana, a Igreja de Jesus, e que tem um centro visível de unidade, que é o Bispo, sucessor dos Apóstolos. E em terceiro lugar, e depois, onde todos estamos participantes, não é? Não é clientes, fregueses, mas é, membros vivos e ativos desta Igreja. E a terceira é dar um impulso missionário para o nosso tempo, é, sobretudo no Ocidente. No Ocidente é, é, dá a impressão, era a nível cultural, quer a nível político, quer a nível também eclesial, que estamos a sentir sinais de cansaço, de cansaço. De esgotamento e o Papa Francisco chama a dar um impulso um missionário à Igreja, uma Igreja em seguida que saia de si para ir ao encontro dos homens porque muitas vezes estamos habituados estão a chamar vinda e, e, Jesus no Evangelho nunca diz vem, diz ir, ir ao encontro dos outros. Que às vezes estão ao nosso, ao nosso lado, à nossa porta. Não é preciso, não é só as periferias geográficas, estão as existenciais. Do ponto de vista material e do ponto de vista espiritual, também. Aqueles que vivem sós, abandonados, os sem emprego, as famílias desestruturadas, os que vivem nas prisões, etc. Aqueles que andam afastados da fé, porventura. Quer dizer. É, é, é Isso é uma alegria, quer dizer, a alegria do Evangelho. A alegria de ser igreja é a alegria do Evangelho, de quem recebe a alegria de Jesus Cristo e a procura irradiar e comunicar ao mundo. É por isso que, ao longo da sua carta, vai pedindo que sejamos uma igreja mais próxima e mais concreta? Naturalmente, pois muitas vezes estamos habituados a olhar para a igreja como uma grande instituição, não é? Como uma. Uma circunscrição administrativa, uma, uh, como uma espécie de burocracia, onde a gente tem de fazer uh, preencher coisas e loisas e isso. A Igreja são as pessoas. São as pessoas e são as comunidades também. E as famílias. Portanto, a Igreja é uma grande família, feita de famílias, onde cada um é chamado a ser apoio dos outros e onde um os outros são chamados a ser chamado de apoio de cada um. Sobretudo eh, as comunidades, que sejam as comunidades casas de fraternidade, ah, casas de fraternidade e misericórdia, onde todos e cada um se possa se sentir acolhido, escutado, compreendido, sem ser imediatamente julgado ou condenado, eh, eh, acompanhado, eh, perdoado mesmo e encorajado a viver a vida boa do Evangelho. E sabendo, pois, que o acompanhamento é algo de essencial, porque não podemos querer, às vezes, fazer cristãos da noite para o dia. As pessoas têm a sua história a percorrer, muitas vezes, cheia de feridas. E por isso é que o Papa fala da Igreja como um hospital de campanha. Quer dizer, quando é assim, é, é, são situações de emergência. Então, a primeira coisa que é colher os feridos, e a segunda, ajudar a curar as feridas. Isso é a primeira coisa. O resto depois vem por acréscimo. O do António Marto já teve oportunidade nesta sua missão, nesta Diocese, de percorrer cada uma das paróquias uhum. e sentir esta proximidade. É de facto isto que deve continuar a acontecer na Igreja? Tem de ser. As pessoas. Uh, ficam imensamente satisfeitas, alegres, quando dão conta que a gente é o pastor que está no meio delas. Uh, umas vezes uh, um pastor vai à frente, enfim, para abrir caminho, outras vezes está no meio para fazer unidade, outras vezes vai atrás uh, para não deixar ficar ninguém para trás, uh, para animar aqueles que cocheiam na vida, não é? E, portanto, é isto. Eu recordo só para lhe contar um episódio. Uma vez fui a uma dessas visitas, né, foi acompanhado pelo paro, com ia de carro, saí do carro e tinha lá um grupo de gente à minha espera. Saí do carro e comecei por cumprimentar, e a primeira pessoa a cumprimentar era um senhor, já de certa idade, ele depois disse a idade de 80 e poucos anos e depois de o cumprimentar ele disse mas ah, eu queria dizer uma coisa ao senhor bispo, você diga lá ah, o senhor se calhar não vai gostar diga à vontade ah, não tem cara de bispo eu disse é mas por que diz isso? porque o senhor é um homem como nós, risco como nós e os seus, antigos, os seus colegas às vezes eram assim, pessoas muito sisudas o senhor risco como nós olha, uma coisa tão simples <laughs> quero dizer, a nossa humanidade nós temos de valorizar a nossa humanidade Cristo fez o homem Deus fez o homem exatamente valorizando esta humanidade e o convívio de Jesus eh, com todos santos e pecadores eh, também nós temos de ser assim nesta carta pastoral há três verbos hum. sair escutar e festejar hum. são essenciais são pronto é, é, isto é assim, inicialmente era para ser de mais verbos, porque o Papa usa vários, não é? Só que a gente prepara estes documentos com os nossos colaboradores, não é? Nos conselhos, sobretudo o Conselho de Coordenação Pastoral, e deram-me este conselho. Senhor Bispo, ponha só três verbos, porque mais do que três as pessoas não fixam. E se forem três, as pessoas fixam, e chega. Quer dizer, nós também temos de saber dar a medicina. Na, na dose necessária, nem de mais nem de menos, e aqui é a mesma coisa. Pois a primeira, de facto, é, corresponde àquilo que o Papa Francisco diz sempre, não? insistentemente: sair. Sair uh, da nossa zona de conforto, de bem-estar, uh, do nosso aconchego, porque estamos sempre melhor entre aqueles que são da nossa. Da, da, partilham a mesma fé, certo? Sair. Ir para o mundo. Uh, e sair uh, ao encontro dos mais necessitados uh, falo concretamente uh, por exemplo do dia de, uh, mundial dos pobres para concretizar isso uh, sair por exemplo para uh, como missionários uh, leigos até temos a, uh, a germinação com a diocese do sumo onde temos um padre e uma equipa de leigos que dão um testemunho formidável lá onde só a miséria e eles uh, dão testemunho em todos os campos, da educação, da saúde, uh, da profissão, de, de ajudar a aprender uma profissão, que levam daqui, às vezes, gente pois que vai ensinar aquela juventude, se não tem outra possibilidade. Uh, a pastoral da criança, tanta criança, e estão abandonados, as crianças aos magotes, uh, que eu já lá passei 15 dias, uh, tudo isso. Uh, depois escutar, escutar, assim, porque quem vai à missão não vai no próprio, vai no nome do Senhor, então a escutar a mensagem que o Senhor lhe diz para levar. Uh, e, em primeiro lugar é a palavra do Senhor, uh, e criar um grande amor à palavra de Deus, uh, como, quem lê, como quem lê uma carta que o Pai escreve aos filhos e lhe transmite a mensagem, e não como a história do passado. Portanto, é a leitora orante da Bíblia. E depois de nos escutarmos uns aos outros também, como já referi, as comunidades onde cada um possa ser acolhido, escutado, compreendido, acompanhado, amado. E depois de escutar o Espírito Santo, que também fala pelos acontecimentos e pela história do mundo, para os novos desafios que nos abre, porque às vezes. O mundo fecha-nos algumas portas à fé, mas Deus abre outra, abre uma janela ou abre outras portas. Foi sempre assim ao longo da história. E, portanto, nós não podemos ficar parados no muro das lamentações, a dizer mal, a dizer o que está mal no mundo, etc. Temos de escutar que o Espírito Santo nos chama a, a, a novos horizontes, a novas iniciativas, etc. E depois o festejar que é a dimensão da alegria do Evangelho. Quer dizer, não podemos andar com cara de funeral. Um cristão não pode ser um homem de cara de funeral, ou como diz o Papa, uma cara de vinagre. Uma cara de vinagre é uma cara de gente que anda amargurada, sempre amargurada, que não se descobre a alegria de viver. É que a fé, a fé não se transmite só por palavras e por discursos, por contágio. E quando as pessoas veem, pois que a partilha desta alegria, se interrogam e dizem assim: porquê esta alegria? A alegria é de quem encontra Jesus Cristo. E que enche o coração e a vida de quem o encontra. Para terminar a nossa conversa, deixo-lhe o convite para uma mensagem lá para casa. Olha, é a mensagem portanto, de que, de que a nossa Senhora deixou nas bodas de Caná. Fazer o que eles vos disseram, mas é agora claro, é dentro das bodas, porque as bodas de Caná é, portanto, são as bodas humanas naturalmente onde o hóspede principal é Jesus e Jesus traz tra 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 um presente para as bodas da para as bodas da humanidade inteira não é Qual é o presente? É o vinho novo e saboroso Esse vinho novo é o símbolo, é um símbolo não? É o símbolo do amor abundante de Deus que dá sabor à vida uh, e aos nossos amores não? nas famílias, nas comunidades, na sociedade. E, portanto, é isto, é, é, é portanto, este convite de saber levar, sair para levar esta alegria do Evangelho ao mundo inteiro. É com esta mensagem do D. António Marto, Bispo da Diocese de Laria Fátima, que terminamos então esta conversa. TV, uma janela de esperança com Fátima mais perto de si.